Salve, rapaziada, aqui é a Hazuki com desde o Atari e o jogo Lego Senhor dos Anéis. Vamos lá, pegando os mini kits aí da segunda fase, o Cavaleiro Negro. Aqui, essa fase aqui, Cavaleiro Negro. Vamos pegando os mini kits aí, são 10, vai no modo jogo livre. A gente vai precisar do Berserker. Se você não tem o Berserker, tem vídeo aí no canal mostrando como desbloquear esse personagem. Vamos lá, menino. Vamos lá, menino. Já no comecinho vai ter mini kit, então não vou nem cortar. Bom, como eu ia dizendo, no comecinho já da fase já vai ter uns mini kits pra gente pegar. A gente vai começar a fase e vamos dar um rolezinho aqui pra esquerda da fase e vamos puxar essa alavanca aqui usando o personagem do Sauron ou do Berserker. Certo? Vai abrir aqui um buraco onde a gente cai. Aí. E aqui dentro vão ter dois mini kits. Primeira coisa que a gente faz, vamos pegar aqui o Frodo. Cadê? Vamos entrar aqui nessa caverninha. Isso. A gente tem que pegar essa topeira aí e travar ela até ela ficar nessa posição aqui onde está o mini kit. A gente entra na caverninha primeiro. Segundamente, a gente vem com o Legolas aqui. Derruba essa pedra aqui. Tá vendo? Depois a gente vai usar o Sam aqui pra queimar essa fogueirinha. E vai tapar aqui também. Certo? Ali a topeirinha ali, ó. Fecha aqui também. Agora a gente vai pegar o Legolas de novo. Vamos subir aqui, dar a volta. Com outro personagem você puxa essa corda aqui. Esse aqui é meio retardado, ele não consegue segurar ali. Pronto. Puxa a cordinha. Vai liberar a passagem pra gente aqui. Aí aqui a gente muda pro Gimli. Aqui. E vamos quebrar essa placa. Certo? Depois que você fez tudo isso, deixa eu ver, acho que não valeu ainda. Deixa eu voltar aqui com o Frodo e... Cadê o Frodo? E abrir aqui de novo. Aí. De novo. A topeirinha vai tentar sair aqui e a gente pega ela. Aí. Tá lá. O primeiro mini kit da fase. Meio embaçado, né? Bom, vamos subir aqui de novo com o Legolas. Porque como você já viu... Eu deixei passar de propósito aqui o segundo mini kit, beleza? Agora vamos subir essa escadinha aqui e continuar lá em cima, no nível superior, pegando os mini kits. Vambora. Certo, nesse ponto a gente já vê ali o mini kit escondidinho atrás da árvore. Quer dizer, não tem o menor segredo, né? É só ir lá e resgatar. Vamos lá? Só que o lance é que você tem que ir pelo lado direito da árvore, né? Da direita pra esquerda aqui, ó. Você consegue acessar o mini kit. Valeu? Vamos pro próximo agora. Certo, nesse ponto aqui a gente vai ter mais um mini kit pra pegar. Tudo que a gente tem que fazer é usar o Berserker pra quebrar aquele objeto prateado ali. Mas antes a gente tem que espantar o Cavaleiro Negro pra lá, né? Vamos fazer isso rapidinho aqui. Bora, bora. Vai, vai, vai. Isso, vamos espantar ele. Legal. Agora que a gente pega o Berserker e vamos quebrar esse objeto prateado aqui. Onde vai estar o nosso mini kit de número 4, eu ia falar número 5, já ia errar sem limites, né? Beleza? Vamos avançando aqui. Deixa eu só pegar uma moeda que tem aqui. Aí, que isso aqui vale... Isso aqui vale 100 mil. Nesse ponto que vai mudar aqui para o Gandalf. Presta bem atenção que é meio embaçado pegar esse mini kit. A gente vai jogar normalmente. Vamos evitar aqui os golpes do Saruman. E a gente vai jogar o Saruman contra aquela porta verde ali. Quando for a hora certa. Deixa ele atacar. Aí, agora pula aqui.
Pula. Pula. Aí, a hora que ele cair, a gente dispara ele contra a porta ali. E lá vem o nosso mini kit. Agora pra pegar, a gente vai ter que esperar uma rodada aí de sofrimento pra conseguir pegar, presta bem atenção. A hora que ele cair, já vamos vir andando pra perto dele. Vamos esperar ele sair daí. Ó, porque senão ele não deixa a gente pegar. A hora que ele pular pro lado, vai liberar ali pra gente chegar perto. Vai, sai daí. Beleza, é agora, ó. Corre aqui, pega. Já era, tá aí o quinto mini kit. Vamos para o próximo agora. Certo, vamos empurrar isso pra cá. E aí com o personagem do Legolas. Com o personagem do Legolas a gente vai acertar 5 ninhos desse aqui. Aqui tá o primeiro. E ali tem mais 2. Primeiro vamos resolver isso aqui. E aí a gente consegue o alvo dos 2 ali. Cadê? Opa! Aqui. Dois. Ah, o 3 não vai ter ângulo daqui, então a gente tem que passar pra lá. Ah, você não é o Sam? Beleza, vamos tentar de novo agora. Certo, aqui ó. 3. Aqui tem mais um mini kit também. Deixa eu só abrir aqui o... tirar essa moita aqui pra vocês conseguirem enxergar. Que aqui nesse canto da esquerda tem uma placa de metal aí que o Ginny consegue quebrar. Quebrou. Pega lá o mini kit. Cadê? O mini kit número 6. Certo? E vamos avançando. Nesse ponto aqui a gente vai ter 2 mini kits pra pegar. Vamos usar o Sam aqui normalmente pra desenterrar a pedra. Depois a gente joga ali no, na comédia abelha. Pro Cavaleiro Negro partir. Boa, aí a gente vai pegar o personagem do Gollum e vai escalar essa parede. Tendo acesso ali ao mini kit número 7. Bom, vamos avançar aqui ó, um pouquinho. Mas fique esperto que a gente vai ter que voltar um pouco atrás. Depois que o cavaleiro for embora, a gente bota o personagem do Sam de novo. Quebra essa moita aqui. Tá bom, querido. Como eu ia dizendo, quebra essa moita aqui e desenterra o próximo mini kit, que é o número 8, é isso? Isso, 8. Ali, ainda ali tem mais um alvo do Legolas. O quarto. E eu esqueci algum em algum lugar. É, acho que esqueci sim. Sempre eu esqueço um, meu Deus do céu. Vamos voltar aqui. Aqui, ó, tá bem em cima aqui, ó. Ah! Sempre esqueço um, né? Bom, esse foi o minikit número 9. O décimo minikit tá na próxima parte. A gente tem que ficar bem esperto aqui pra não perder. Vamos lá? Vai ter uma fase aqui da correria. Você tem que deixar o seu personagem na extrema direita pra conseguir pegar aí o minikit. Vamos tentar aqui. Rapaz, pra direita, isso. Deixa ele, ó, tá vendo o Legolas bem no cantinho direito aqui? Deixa ele na extrema direita aqui. Que o mini kit vai aparecer aqui. Se eu não me engano.
Olha lá. Beleza? Peguei ali o 10/10. É só ficar correndo ali na direita do vídeo, né? Que você vai conseguir aí os 10 minikits. Se você não quiser terminar a fase, vai em sair para a Terra-média. Não esquece de salvar e sair para não perder o seu progresso todo, valeu? Bom, tá aí. Os 10 minikits da fase Cavaleiro Negro. Espero que você tenha curtido. Dá um comentário aí embaixo. Se você já é inscrito no canal, muito obrigado pelos comentários, pelos likes, pela parceria, os compartilhamentos, os favoritos e tudo mais. Se você tá aqui pela primeira vez, conheço desde o Atari, o canal mais completo no que toca a questão do jogo Lego. Valeu ou não? Isso aí, meu parceiro. Olha aí, nosso minikit é a cidadezinha de Bri. Que legal. Bem bacana. Bom, fica aí no Desde o Atari. Daqui a pouco a gente volta com mais vídeos maneiríssimos de Lego Senhor dos Anéis.